Bom dia! O luto é para sempre, primeira parte. Clarice Lispector disse o seguinte: dia corre lá fora à toa e há abismos de silêncio em mim. A experiência do luto é uma certeza para todos os vivos, como bem sabemos, mesmo que tentemos ignorá-lo. O luto é para sempre, mas a dor não precisa nos paralisar para sempre. Então, como viveremos nosso luto? Primeiro, não neguemos a perda. Por mais que desejemos, o nosso querido não entrará daqui a pouco pela porta. Diante da realidade, precisamos estar firmes para as providências necessárias enquanto choramos. Segunda sugestão, não nos sintamos culpados. Enquanto choramos, não achemos que poderíamos ter evitado a morte do nosso querido. Esse sentimento perturbador não nos ajuda. Não nos culpemos. Mas ainda, não nos vejamos como desamados por Deus. Se oramos pela vida e a morte veio, não sabemos por quê, mas sabemos que continuamos sendo amados por Deus. Ele não mudou. Ele continua a nos amar, mesmo que a perda não aceitemos. Quarto lugar, não morramos junto com o nosso querido. Certamente o maior desejo de quem nos deixou é que vivamos. Não é fácil viver quando nossa vontade é morrer junto, mas nossa vida precisa seguir com gratidão e como homenagem a quem tanto amamos. E sempre nos lembramos das palavras que lemos em Atos. O Deus eterno ressuscitou Jesus, livrando-o de ser derrotado pela morte, porque era impossível que a morte o vencesse. Com essa convicção, eu lhe desejo, então, bom dia!